Olá, eu sou Rodrigo e seja bem-vindo ao meu canal Gate to Gate. Nos últimos vídeos, você pôde acompanhar uma série sobre a cidade de Paris. Se ainda não assistiu, aproveite agora para clicar no canto da tela que estou deixando o playlist com todos estes vídeos. Estou saindo agora cedo do hotel em que estou hospedado, o Meliá La Défense, em Paris, rumo a Frankfurt. Serão cerca de 6 horas de viagem para percorrer os 570 quilômetros que separam as duas cidades. As estradas são muito boas, muito bem sinalizadas e com várias opções de serviços. Em instantes, estaremos cruzando a fronteira entre a França e a Alemanha. E agora, uma parada no Mac Café da Alemanha para um lanche da tarde. No McDonald's da Europa não há lixo, mas sim este carrinho, onde você coloca a sua bandeja, despeja o líquido no recipiente e coloca o copo na parte superior. Cheguei no Marriott Frankfurt, que é o hotel em que estou hospedado aqui em Frankfurt. Esta é a vista do meu quarto. Vamos agora sair a pé para dar uma volta aqui no centro da cidade de Frankfurt. Este é o prédio do hotel em que estou hospedado. E aqui temos um BMW i3 recarregando na rua de Frankfurt. Estou indo aqui no supermercado Rewe, que é um shopping aqui perto do hotel que eu estou, esse aqui atrás. E eu estou levando essa sacolinha aqui com as garrafas de água que eu utilizei, porque cada garrafa vale 25 centavos de euro. E aí eu vou trocar por uns chocolates. Chegando aqui no Sky Plaza para fazer a devolução, a reciclagem das garrafinhas PET. R$2,25 para poder consumir agora aqui no supermercado. Red Bull Cola. Fanta de cereja, limão, Fanta de manga, não sei o que é isso aqui. Coca-Cola de baunilha, Coca-Cola com limão. Um monte de bebida aqui que nunca vi direito. Essa aqui é ginger. Essa daqui é muito boa, orangina. Ela é francesa. Parece uma Fanta mais suave, sei lá. Parece uma, como se fosse uma H2O, só que de laranja. E aqui eu vou pegar o chocolate que eu vim trocar aqui as garrafinhas por chocolate. Um deste branco e dois de coco, que é muito bom. As bolachas dessa marca aqui também são muito boas. Esta é a loja Saturn, a maior rede de lojas de eletrônicos da Alemanha.
uma parada para almoço no North Sea aqui no próprio shopping. Vamos agora numa caminhada de cerca de 30 minutos até o centro da cidade. Este é o Altoper, uma belíssima sala de concertos construída em 1880. Este é o terraço da Galeria Kaufhof, uma loja de departamentos que possui um terraço gratuito no último andar, com uma bela vista para a cidade. Além do terraço, há também um restaurante com comida self-service, com várias opções de bolos e doces alemães que você pode saborear no final da tarde. Obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Aproveite agora para clicar aqui embaixo no botão de gostei e também se inscrever no canal. Obrigado e até o próximo destino.